Porque eu os vi famintos mastigando pedras, enquanto os outros riam andando sobre seus ossos. O guerreiro e a sua armadura estão jogados no chão, e sobre ele o homem de terno, gravata e maleta na mão. Porque eu soube que um tal de Eisenberg criou sua obra-prima, e ele a vende como cura, ou será que é epidemia? Agora ele comprou uma casa na praia em um lugar tranquilo, e no próximo verão ele vai lá com a sua esposa e seu filho. No fim da tarde, ele toma um banho quente e espera a comidinha da Dona Cleide. William, seu filho, queria ser advogado, mas quer fazer economia depois que leu O Lago de Carvalho. Mas esse mês as vendas da sua empresa baixaram e ele optou por uma medida a que seus sócios concordaram. Sua decisão foi demitir alguns dos trabalhadores para assegurar o lucro dos senhores. Porque os vi famintos mastigando pedras, enquanto os outros riam andando sobre seus ossos. O guerreiro e a sua armadura estão jogados no chão, e sobre ele o homem de terno, gravata e maleta na mão. Na noite passada, William foi assaltado voltando para casa, e foi pensando nisso que seu pai lhe deu uma arma. Ele atirou 3 vezes nas costas do filho da puta e voltou para casa correndo, implorando por ajuda. Agora, nos grandes meios de comunicação, as manchetes sobem. Filho de Leon Eisenberg matou um homem. Não dizem que esse homem chamava-se Francisco e, além de pai, também era filho. As pessoas repetem: bandido bom é bandido morto, e se preocupam com os problemas psicológicos que um assassinato causa em um bom moço. O Francisco foi pra rua depois de ficar desempregado, mas isso não é culpa de William e nem de nenhum engravatado. Porque os vi famintos mastigando pedras, enquanto os outros sobre seus ossos, o guerreiro e a sua armadura estão jogados no chão, e sobre ele o homem de terno, gravata e maleta na mão. Sobre ele o homem de...
gravata e maleta na mão.